Sabemos que os piratas Roger descobriram a verdade, mas não agiram de acordo, pois Roger estava com uma doença terminal e, independente do que estivesse inscrito no rio Poneglyph, ele não estava em condições de agir. Mas então, por que eles não avisaram o mundo? E se na verdade eu te disser que sim, eles avisaram, e mesmo hoje os piratas Roger ainda estão em movimento. A missão final dos piratas Roger surgiu há muito tempo: inspirar e guiar um sucessor que pudesse completar a sua história e, claro, a sua jornada, descobrindo eles próprios a verdade e tendo a possibilidade de agir de acordo com suas escolhas. Quer saber qual é a missão final dos piratas Roger? Eu se ligo a falar nisso agora. Fala galera, eu vou Andro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como é que vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente. Vejo trazendo um vídeo muito legal sobre os piratas Roger, com as últimas revelações aí do Dr. Vegapunk tentando cancelar os piratas Roger. Sim, foi lá no Twitter cancelar os piratas Roger porque eles não avisaram o mundo. Eu vi muitas pessoas caindo aí no conto do Dr. Vegapunk, mas ele próprio não tinha conhecimento do que os piratas Roger sabiam e o que eles passaram. E uma missão final existe hoje em andamento entre esses piratas. E eu trouxe muitos pontos desde o começo da obra que vão te surpreender e vão se conectar como uma verdadeira peça. Então assiste até o final, tá muito legal esse vídeo. Se você é novo no canal, assiste na maciota. Se gostar, peço para você se inscrever. Se já é da pior geração, faz o quê? Dispara uma bala de canhão nesse like para dar uma força pro vídeo. E agora com vocês, tudo sobre a missão final dos piratas Roger. Então vamos lá, meus amigos. Muitas coisas se originaram do reino antigo. Suas tecnologias hoje perdidas, Joy Boy e, claro, o tesouro One Piece. A teoria mais aceita do propósito desse reino é que eles queriam unificar os mares do mundo. O governo mundial se opôs e acabou saindo vitorioso. Durante essa guerra, as armas ancestrais foram utilizadas e, por conta disso, o mar subiu 200 metros, apagando um século inteiro ao afundar não só a sua história, mas também o próprio mundo. Joy Boy queria deixar essas armas ancestrais para as próximas gerações. E isso, claro, gera dúvidas, porque ele deixaria algo que pode destruir o mundo para uma geração futura. Temos então essa área cinzenta de quem é o certo e quem é o errado entre o reino antigo e a coalizão dos 20 reinos. Os únicos que sabem a verdade hoje são os piratas Roger. E durante a sua viagem para Laugh Tale, eles descobriram todos os segredos. O que era o tesouro One Piece e o sonho de Joy Boy. E que para isso se realizar, todas as armas eram necessárias. Roger, o rei pirata, tinha agora fama, riqueza e poder. Mas para realizar o propósito que ele herdou de Joy Boy, Roger precisava de mais uma coisa que ele não tinha: tempo. Ele estava morrendo. Uma doença terminal incurável que o levou a recrutar Crocus, o médico, nos últimos anos da sua vida para amenizar os efeitos da sua mazela. Roger, que sabia das armas, não poderia esperar por 10 anos pelo nascimento de Poseidon. E claro que surge então a pergunta, feita até mesmo pelo Dr. Vegapunk: por que os piratas Roger não fizeram nada? Por que não divulgaram a história ao mundo? A resposta é simples: eles eram piratas. Se mesmo Vegapunk, maior cientista do mundo, está sendo ridicularizado por sua mensagem de alerta, quem afinal escutaria os mais infames piratas dos mares? Indo um pouquinho além, o que o mundo faria com tais informações? Já que mesmo o Dr. Vegapunk, que estudou os arquivos de Ohara, tinha dúvidas sobre a benevolência de Joy Boy e as escolhas feitas pelo reino antigo. Mas é aqui que o Vegapunk se engana. Tudo porque Roger e seus piratas não entregaram a chave do baú para o mundo. Ele nem mesmo marcou o X que marca o tesouro. Sua mensagem existiu, só que ela veio de outra forma, nas entrelinhas. Minhas riquezas e tesouros, se quiserem, podem pegar. Eu deixei tudo naquele lugar. 24 anos atrás, os piratas Roger não se dissolveram. Na verdade, eles iniciaram a missão final deles. Não só Roger tinha seus planos pessoais, todos os piratas
dele, cada um pessoalmente assumiu a responsabilidade de agir de certa forma, pois toda a equipe sabia que tipo de pessoa era Joy Boy, e sabemos que eles tinham algo que lhes dizia o futuro, sobre o retorno dessa figura lendária. Eles sabiam que tipo de pessoa viria e cumpriria o papel de Joy Boy, e então todos os piratas Roger se espalharam pelo mundo e iniciaram a sua missão silenciosa: observar a próxima geração, os piratas que Roger esperava na Ilha dos Contos Engraçados. Todos nós sabemos que, não importa o que esteja escrito no Rio Poneglyph, algumas pessoas ainda vão agir por egoísmo, como Barba Negra. Esta é a razão pela qual Edward Newgate, Barba Branca, afirmou claramente que Barba Negra não era a pessoa que o Roger estava esperando na última ilha. Era necessário que os piratas Roger então encontrassem a pessoa certa. E é bem provável que nenhum pirata capaz durante a sua era fosse adequado para o trabalho. Chique Leão Dourado, Big Mom, Kaido, todos queriam as armas ancestrais para guerrear, destruir e governar. Era necessário uma nova era, e eles precisavam de um determinado evento que então inspirasse uma nova geração de piratas que poderia resultar em um sucessor adequado. Tudo isso acabou resultando no próprio Roger se entregando e proclamando que deixou todo o seu tesouro naquele lugar durante a sua execução pública. Notem que também há um intervalo de um ano depois que o Roger dissolveu a sua tripulação, após retornar de Lauftale e antes de se render aos fuzileiros navais. Tudo o que sabemos durante este período é que ele foi sozinho em uma jornada para algum lugar depois de dissolver a tripulação, e foi quando ele conheceu Portgas de Rouge e ela engravidou de Ace. Como ele mesmo disse, seu filho seria o próximo rei pirata. Roger sabia que iria morrer, então se certificou de que sua morte não fosse em vão, mas na verdade fosse o primeiro passo em direção do seu grande plano. Enquanto isso, os outros piratas Roger, que se dissolveram e foi cada um para o lado, seguiu a sua missão pessoal. Talvez o único dentre eles que realmente herdou um pedido direto de Roger foi Shanks. O Ruivo era um prodígio, o favorito de Roger. Seus feitos quando jovem eram tão surpreendentes que até mesmo quebraram o sonho de Buggy de se tornar rei pirata um dia. E ele decidiu que abandonaria tudo para ajudar Shanks, seu amigo, seu irmão, a ser o próximo rei pirata. Mas após a execução de Roger, vemos que Shanks declinou da ideia. Ele decidiu esperar. Tudo porque ele sabia que ele não era a pessoa que o Roger também esperava. Não naquele momento. No dia que a tripulação foi dissolvida, o Shanks ele perguntou algo ao Roger e então caiu em prantos. Certamente ele perguntou não só sobre sua linhagem sanguínea, mas também se ele poderia suceder Roger. E então escutou que não, era preciso algo a mais para usar o tesouro One Piece, que só poderia ser utilizado em sua totalidade. Não apenas reunindo armas ancestrais, mas também uma fonte de energia única liberada pelas batidas do coração de um deus. E então Shanks assumiu o papel de encontrar o sucessor de Roger. Sem deixar de lado os seus próprios sonhos de uma era, ele formou a sua tripulação e partiu para encontrar a pessoa correta. E é então que 12 anos atrás ele descobre a fruta de Nika sendo levada por um navio do governo mundial. A surpresa de Huzhu, o agente da Cypherpunk que fazia segurança desse navio, ao se questionar por que Shanks, o Ruivo, iria querer uma fruta quase inútil da borracha, implica que Shanks sabia o verdadeiro significado e o nome dessa fruta quando ele a roubou. E o fato mais curioso é a sua estadia de um ano no East Blue, na Vila Fuxa, pois ele originalmente não pretendia que o Luffy comesse essa fruta. E as reações dele e Lucky Who ao Luffy devorar a então nomeada Gomu Gomu no Mi nos diz que não era para o Luffy comer aquela fruta. E a pessoa mais provável que o Shanks estava guardando esse fruto era o próprio Ace. Roger havia dito que o seu filho seria o próximo a encontrar One Piece. E Shanks pode muito bem saber que Garp estava brigando secretamente o filho de Roger na Vila Fuxa, mas sem saber quem ele era. E se este for o caso, Shanks pretendia tornar o desejo de Roger realidade ao configurar Ace para ser o próximo rei dos piratas com a fruta de Nika. Muito semelhante ao que o Barba Branca fez quando percebeu
que o Ace era o filho do Roger. Parece que Ace deveria ser o Joy Boy dessa era. No entanto, depois que Shanks ouviu Luffy repetir as palavras de Roger, ele sabia que Luffy seria o único a cumprir a vontade do seu ex-capitão e alcançar o sonho de Joy Boy. Ele apostou o braço nisso e escolheu dar o chapéu de palha a Luffy. Seria destino ou sonho? Shanks e a fruta de Nika finalmente escolheram o sucessor. Luffy era a pessoa que viria para completar a missão de Gold Roger. E após isso, Luffy inicia sua jornada. E a meio caminho de adentrar na Grand Line, conhecemos Buggy. Buggy é um personagem super engraçado que está no lugar certo, na hora certa. E o seu encontro com Luffy foi por acaso ou foi destino? Mesmo assim, serviu um propósito muito grande para a tripulação, porque o Buggy, ele era o que menos sabia sobre as verdades da última ilha. Ele não foi a Laugh Tale e não obteve qualquer informação relevante até onde sabemos. Ele inclusive danifica o chapéu de palha por sua raiva de Shanks. Raiva que descobrimos vir do abandono do seu sonho. Mas percebam o destino aqui. Buggy foi o primeiro grande teste de Luffy e ajudou Luffy a crescer como pirata. E depois também foi muito útil durante Impel Down. Se o Buggy estava ajudando conscientemente ou não, ainda não sabemos. Mas é fato que ele foi parte importante do crescimento de Luffy na pirataria. Então, de certa forma, Buggy também fez o papel dele na missão final dos piratas Roger. Uma ideia que eu gosto muito de o Shanks entregar seu tesouro ao Luffy, o chapéu de palha, é que não apenas seja um símbolo que liga Luffy ao título de rei pirata e a Gold Roger, mas também é um sinal deixado para os outros membros dos piratas Roger de que ele é a pessoa escolhida. E alguns dos membros dos piratas Roger possivelmente reconheceriam isso, inclusive montaram postos ao longo da Grand Line, pontos estratégicos para observar os grandes piratas que passariam ali para orientar e, claro, ver se surgiria o possível sucessor. E a primeira pessoa a fazer isso é Crocus, na entrada da Grand Line, ele que ensina sobre o uso dos Log Poses e durante a partida do Luffy nos diz algo muito interessante. Ele pergunta a um Roger que não está ali se os chapéus de palha poderiam ser os piratas que eles estavam esperando esse tempo todo. Mais tarde, conhecemos Silver's Rayleigh no fim do paraíso, em Shabaold, no meio da jornada para o tesouro. Rayleigh treinou Luffy no uso do Haki durante o salto no tempo de 2 anos e ajudou Luffy em toda a preparação para o novo mundo. Tudo porque ele viu Roger e Luffy, não só porque Shanks passou ali e o avisou sobre o garoto que dizia as mesmas coisas que o seu capitão, mas porque era visível aos seus olhos seu parceiro vivo naquele garoto. Por conta disso, Rayleigh é responsável por ajudar o Luffy em mais um passo para sua jornada de título do Rei dos Piratas e para a ilha final. Em 1 ano, tivemos Kozuki Oden preparando todo o seu país para a chegada de Luffy. Então notem como cada um desses piratas assumiu um papel nessa jornada. É possível que mais membros dos piratas Roger ainda estejam por aí e apareçam antes de Luffy chegar a Laugh Tale. Como Skopper Gaban, que é muito pedido pelos fãs por seu retorno. Ele pode ser o homem marcado pelas chamas que hoje tem um roll de poneglyph no seu navio escuro e pode viver em algum lugar do novo mundo. Inclusive, tem uma teoria bem legal sobre o Morgan das fake news também. Exatamente, seria ele um dos membros dos piratas Roger? No SBS 108, um fã pergunta por que o Morgan não pode voar. Só que o Oda, na sua resposta, ele deixa algo muito legal no ar, porque ele fala não só sobre a fruta do albatroz, mas finaliza dizendo que Morgan sempre permanece nessa forma híbrida e se pergunta que tipo de pessoa ele é, criando esse mistério que a identidade de Morgan pode ser relevante e reveladora. E o ponto que eu gosto dessa teoria é que foi por conta do Morgan que a recompensa do Luffy acabou saindo com sua forma de Nika. E do mesmo jeito que o Shanks deixou o chapéu como um aviso aos piratas Roger, Morgan pode ter publicado a recompensa com a foto de Nika também como uma mensagem que só os piratas Roger entenderiam, que Joy Boy havia retornado. Momora dos piratas Roger tem grandes semelhanças com o Morgan, desde o seu visual até no seu nome. Momora
Morgans. E essas conexões reforçam ainda mais essa ideia. Claro que isso tem um grande problema, já que o Morgans já era ativo no jornal em God Valley 38 anos atrás. E ele tem só 53 anos. Fora que o jornal, com o nome do Tesouro One Piece, também foi entregue no Ouro Jackson. Então, Omomura era um pirata e repórter e fazia suas notícias de dentro do navio do Roger, ou realmente Morgans é alguém completamente desconhecido. Mas notem como as figuras centrais dos piratas Roger ainda estão por aí em sua missão final. Mas claro, sem estragar a diversão dos jovens. O Rio Poneglyph, que contém todas as informações sobre um século que foi apagado, sobre o governo mundial e sobre o reino antigo, vão virar o mundo de cabeça para baixo e causar uma guerra massiva contra os dragões celestiais. O rei pirata pode se tornar o líder contra essas forças dominantes. E como Roger estava com uma doença terminal, ele não poderia começar isso sozinho. Mas decidiu dedicar o resto da sua vida a encontrar uma pessoa e sua tripulação. E os seus piratas aceitaram essa missão final porque eles sabiam que os homens são como as ondas. Quando uma geração declina, uma outra floresce. Que algumas coisas devem ser respeitadas, como o fluxo do tempo. Roger, em seus momentos finais, inspirou o mundo em uma nova era, com algo que não pode ser parado: a vontade herdada. E seus piratas observaram o nascer daquele que iria os superar, aquele que buscava o real sentido da liberdade. Muito legal, né, galera? É uma entrelinha muito poderosa isso daí, de cada membro dos Piratas Rogers colocar estrategicamente na passagem de grandes piratas. O Bug estava no East Blue, mas quem garante que outros piratas não estão no West Blue, no North Blue, no South Blue, também observando, talvez guiando esses piratas. O fato de termos o Kid e o Law conhecendo mais do homem marcado pelas chamas e o Luffy, não? Pode ser que essa figura seja um dos Piratas Roger que eles conheceram, e algum dos outros Blues que o Luffy não passou. Só que o Shanks estava procurando pelo sucessor de Roger, tinha a fruta, tinha o chapéu, e tudo acaba se conectando. Essa é a missão final dos Piratas Roger: esperar, guiar e observar os piratas que vão superar eles e completar a vontade herdada, deixada não só por Roger, mas pelo próprio Joy Boy. É isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa um like. Até a próxima, valeu por assistir. Fui.